Galera interessante, não pule essa parte. Dá uma olhadinha aí no recadinho que a minha amiga Ludmilla tem para você. Quem sabe você pode fazer uma renda extra trabalhando diretamente de casa, tendo acesso apenas à internet. Confira o recado. E se eu te contar que você pode trabalhar da sua casa, ser seu próprio chefe e fazer os seus horários, e ainda tudo que você precisa é do seu celular conectado à internet? Foi dessa forma que eu fiz mais de R$2.000 nos últimos 7 dias. E você também pode fazer o mesmo. Eu quero te mostrar como. Então me chama agora no link da descrição ou no comentário fixado que vai te direcionar para o WhatsApp. E lá eu vou te mostrar o caminho para você começar também e viver essa realidade. E aí, eu não estou falando de aposta, não estou falando de joguinho, estou te falando de um trabalho sério e honesto, que tem grande risco de mudar a sua vida. Lá. Bem-vindos, galera interessante. Eu vos saúdo com a santa paz de Deus. Bora para mais um contagiante vídeo do teu canal preferido. Os escândalos envolvendo o nome da Sean Diddy Combs, também conhecido como Puff Daddy ou P. Diddy, já fizeram muitos youtubers fazerem vídeos sobre o assunto que está no topo dos jornais e sites de notícias. E o canal interessante também não poderia deixar de falar nesse tenebroso assunto. Então ajeite-se aí porque eu já faço a pergunta. Estão todos preparados? Com Deus ninguém brinca. 54. Sia John Combs, o P. Diddy, nasceu no bairro de Harlem, na cidade de Nova York. Ele foi criado no cristianismo como católico e serviu como coroinha na igreja. Se formou na Academia Monte São Miguel, uma escola católica só para meninos. Combs disse que recebeu o apelido Puff quando era criança porque ele bufava muito quando estava com raiva. Para simplificar, esse é mais um dos casos que depois da fama deixa-se a igreja e esquece de servir a Jesus por causa do poder e do glamour. Puff Daddy criou sua própria gravadora Bad Boy Records, onde além de cantar, lançou vários nomes famosos, chegando ao máximo do sucesso com muito poder e influência. Mas, como eu sempre falo aqui, o diabo dá, mas toma. E de quebra, ainda leva a alma de brinde. O próprio diabo faz com que a pessoa chegue ao topo, depois ele cria as situações para a queda da pessoa. E galerinha, a queda é grande. Com tanta fama e poder, muitas pessoas querem se chegar para poder se lançar no mercado e serem vistos. Muitos fazem qualquer coisa para isso. Vamos analisar. Um cara rico e famoso como P. Diddy vai lançar uma pessoa, seja mulher ou homem, de graça, sem querer nada em troca? Acho muito difícil. Com isso, muita gente caiu em suas garras, como dizem os noticiários. Muitas das vezes, aceitam fazerem coisas que depois se arrependem. Até 2003, o rapper milionário Sean Combs, mais conhecido como Diddy ou P. Diddy, vivia entre os mais famosos e poderosos da indústria musical. No segundo semestre daquele ano, despontaram as primeiras acusações públicas contra ele, movimentadas por diversas mulheres que alegavam abusos cometidos pelo músico. De acordo com o jornal New York Times, as principais acusações apontam para o comando de um empreendimento criminoso que incluía abusos, ameaças e coerção que tinham sido realizadas para satisfazer seus desejos sexuais e proteger sua reputação. As investigações envolvem depoimento de várias mulheres, incluindo a cantora Cass Ventura e a modelo Crystal McKinney. Em novembro de 2023, a cantora e ex-namorada de Diddy, Cass Ventura, foi a primeira a entrar com uma ação formal acusando-o de abuso sexual. Ela alegou que Diddy a forçou a se envolver em atos sexuais não consensuais e a fazer sexo com outros homens enquanto era filmada. O processo foi encerrado ainda no mesmo mês, sem que detalhes fossem divulgados. Mas um vídeo de uma agressão foi divulgado pela rede TV americana CNN. A gravação feita pelas câmeras de segurança de um hotel mostram P. Diddy agredindo Cass Ventura. Isso aconteceu em 2016 e foi abafado pelo poder do rapper. Um vídeo obtido com exclusividade pela CNN mostra o rapper Sean Diddy Combs agredindo a então namorada Cass Ventura. As imagens de câmeras de segurança de um hotel foram gravadas no ano de 2016, mas só agora foram divulgadas. A reportagem é de Elizabeth Wagmeister. Novas imagens de câmeras de segurança obtidas exclusivamente pela CNN corroboram com algumas das alegações de abuso contra o rapper e produtor musical Sean Diddy Combs.
O vídeo, capturado por várias câmeras, mostra Combs agredindo a então namorada Cassie Ventura em um corredor de um hotel em Los Angeles em março de 2016. De acordo com a CNN, Cassie disse que estava no hotel porque Combs a obrigou a ter relações sexuais com o garoto de programa. Ela teria esperado o rapper dormir para tentar fugir. No entanto, quando ele se deu conta que ela não estava mais no quarto, a perseguiu pelo corredor e a agrediu. O caso está na justiça e, segundo a promotoria, o hotel terá que se explicar porque não procurou a polícia para mostrar o vídeo das agressões. Em 16 de setembro de 2024, Diddy foi oficialmente preso em Nova York sobre acusações de abuso sexual e outros crimes relacionados. O promotor Damian Williams declarou que Diddy utilizava violência e coerção. Ele obrigava com violência as mulheres a usarem drogas para forçar elas a manter relações sexuais por longos períodos. A acusação diz que ele se masturbava e filmava os abusos. Diddy nega todas as alegações feitas contra ele. Segundo a acusação, essas festinhas eram chamadas de freak-offs, que traduzidos é aberrações. Por aí a gente tira. As garotas ou garotos com sede de ser famosos iam para essas festinhas. Eram filmados para depois serem chantageados e ficarem calados. Em uma busca na casa do réu, foram encontrados narcóticos, armas de fogo sem números seriais, munição e mais de 1000 garrafas de óleo de bebê e lubrificante. Segundo o promotor do caso, Damian Williams, o cantor também seria líder de uma organização criminosa abrangente, culpada de tráfico sexual, trabalho forçado, coerção e transporte relativo à prostituição, delitos narcóticos, sequestro, incêndio criminoso, propina e obstrução da justiça. Galera, interessante, o caso é grave. Muitos dos famosos que são amigos íntimos, segundo a promotoria, serão chamados para depor. Muita gente ainda vai cair, disse o promotor. As investigações estão em andamento. Se condenado, ele pode enfrentar uma pena de 15 anos até prisão perpétua. Galera, interessante, o assunto é muito longo. Muitos youtubers famosos, tipo o Peter Jordan do Ei Nerd, teve que fazer vários vídeos sobre o assunto. E eu, como um bom mortal, também faria a segunda parte para o vídeo não ficar muito grande. No próximo vídeo vou mostrar as várias teorias da conspiração onde falam que P. Diddy pode ter participação na morte de Michael Jackson. O caso dele envolvendo Justin Bieber, Mariah Carey, Jay-Z, Beyoncé, entre outros. Também os filmes e desenhos animados que supostamente já falavam sobre as freak-offs, as festinhas regadas de muito bacanal do rapper. Não percam a segunda parte. De já agradeço de todo o coração a todos que estão me ajudando nesse momento muito difícil. Peço que orem por mim, estou precisando muito. Que o próprio Senhor Jesus retribua a cada um o dobro de suas bênçãos. Galerinha, se Deus é por nós, quem será contra nós? Tô indo nessa. Fiquem todos com a santa paz de Deus. Valeu! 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 Valeu!